Pátria aqui na Praça Luciano Esteves, um momento de civismo para a população, né, presidente? Sem dúvida, um grande ato de civismo, de relembrar o que nos torna povo brasileiro, e a Semana da Pátria, que antecede a nossa independência, a nossa gloriosa independência. E participar desse dia de hoje com várias entidades, em especial o nosso glorioso Exército Brasileiro, é uma grande honra para a Câmara Municipal de Limeira. Então eu, como presidente da Câmara Municipal, é uma grande satisfação estar presente aqui na Semana da Pátria e ter a oportunidade de hastear a bandeira.